Olha o Austrália.
Sexto campeonato na moral do Handball Brasil, 2014. Merda que eu fiz aqui, eu respirei em cima do. Ficou tudo embaçado aqui. Thank you.
Guarda só aqui do outro lado, por favor. Sete minutos, 41 segundos. Itália 15, Austrália 10. Primeiro período, vitória da Noruega. O campeonato mundial de handball do Brasil fica 12. Faltando 12 minutos para o jogo, término do primeiro set. Itália 15, Austrália 10. Para o término do primeiro set. Primeiro set a favor do time da Itália 19, Austrália 16. Sexto campeonato mundial de beach handball, Brasil 2014. Estamos nessa quinta partida do dia. Primeiro jogo, vitória do Taipei contra a Austrália. Segundo jogo, vitória do Uruguai sobre o Japão. Terceiro jogo, vitória da Tailândia sobre a Argentina. Quarto jogo, vitória do Egito sobre a Rússia. Primeiro set. O quinto jogo entre Itália e Austrália. Thank you.
Thank you.
5 minutos.